Temporada, verão, calor, Bonatti Sorvete, tá tudo cheio, cheio. É muita variedade, tá tudo aqui prontinho, bem organizado pra você. Dois endereços em Balneário Camboriú, na Avenida Brasil. Esta loja, número 2493, esquina com a 2 e 500, e também ao lado do Big. Bonatti Sorvetes, gostoso como um sorriso.